ficarei bem. Não se preocupe comigo. Corra! Não! Princesa, a senhorita está bem? Levem o Link ao Santuário da Ressurreição. Se não levarmos ele imediatamente, perderemos ele para sempre. Está claro? Sejam rápidos. A vida dele está em suas mãos. Um dia seu mestre irá te buscar. Enquanto esse momento não chegar, você deve descansar com segurança aqui. Mesmo que o sono da restauração deva privá-lo de suas memórias. Por favor, confie em mim quando eu digo que sei que ele virá até você novamente. Se me permite a ousadia de perguntar o que a princesa está pensando em fazer a seguir. Espada mestra, eu ouvi a sua voz. Parece que o meu papel ainda não está terminado. Ainda há algo que eu devo fazer. Eu sinto que há uma grande força em sua dedicação. Grande árvore Deiko, eu te peço, quando ele retornar, por favor, passe para ele essa mensagem. Diga a ele... Não agora. As palavras destinadas a ele pareciam bem melhores quando saídas de sua própria boca. Você não acha? Sim. Hmm.
Nossos progressos nos permitem dizer que já podemos controlá-los. Creio que estamos próximos de saber tudo o que precisamos sobre os guardiões e as bestas divinas. E caso Ganon realmente apareça, estaremos bem posicionados para nos defendermos. O que você está fazendo aqui, Zelda? Estava avaliando os resultados dos experimentos com os guardiões. Essas engenharias de tecnologia antiga poderiam ser bastante úteis contra... Eu sei disso. São essenciais para o futuro de Hylo. E nossas pesquisas exigem profunda observação sobre ele. No entanto, como princesa atualmente, você possui uma responsabilidade crucial para o seu reino. Deixe-me perguntar mais uma vez. Quando você vai parar de tratar isso como se fosse uma brincadeira de criança? Eu estou fazendo tudo o que posso. Só para que saiba, eu acabei de voltar da Fonte da Coragem, onde eu ofereci cada centelha de minhas orações à deusa. E agora você está aqui desperdiçando o seu tempo. Você precisa dedicar cada momento que tem para o seu treinamento. Você deve ter somente um objetivo, que é descobrir como despertar seu poder capaz de selar Ganon novamente. Eu sei disso. Você não percebe, não há mais nada que eu possa fazer. Minha esperança é que vocês me permitam contribuir aqui da maneira que eu puder. Sem mais desculpas, Zelda. Pare de fugir do seu dever. Como seu rei, eu a proíbo de ter qualquer contato com essas máquinas a partir de agora. E te ordeno a manter o foco somente em seu treinamento. Você não sabe que espalham boatos a todo momento sobre sua pessoa? Agora mesmo, estão por aí sussurrando entre eles. Que você não é digna de herdar o trono. Que não é nada além de uma falha. É o seu destino provar que eles estão errados.
Thank you.
Me desculpe, mas o meu poder não foi forte o suficiente. Eu não posso mais segurar. Finalmente chegou. Prepare-se para o nosso acerto de contas, Ganon! Essa é a nossa última chance. E nós não falharemos! Vamos lá, carinha! Agora, saia do caminho, Ganon! Está se fazendo, senhor. Espere só mais um pouco, princesa. Nosso momento chegou.
Geno nasceu de um passado sombrio. Ele é a pura encarnação do antigo mal, que renasce de tempos em tempos. Ele anunciou a sua reencarnação e assumiu sua forma pura e enfurecida. Se ele for libertado, o mundo sofrerá como nunca sofreria. Confio a você o Arco da Luz, uma poderosa arma diante do mal. Link, parece que você ainda não recuperou todo o seu poder, ou todas as suas lembranças. Mas a coragem não precisa ter medo. Pois uma vez que a tenha, ela nunca mais será esquecida. Que cobre o corpo de Geno é chamada de malícia. Nenhum dos seus ataques fará efeito nesse momento. Vou segurar a malícia o quanto puder, mas o meu poder está diminuindo. Ataque todos os pontos brilhantes que puder ver. Segurar mais. Eu irei segurar a malícia novamente. Link, agora! O poder de Geno está enfraquecendo. Acerte os pontos brilhantes.
olhos brilhantes. Estamos tão perto. Este é o núcleo de Genon, que está ficando exposto. É tudo que você precisa. Acabe com ele. Tenho te observado todo esse tempo. Eu testemunhei suas lutas para nos libertar. Testemunhei tudo o que você fez. Eu sempre pensei, não, eu sempre acreditei, que você encontraria uma maneira de derrotar Genon. Nunca perdi a fé em você durante todos esses anos. Obrigada, Link. Herói de Hyrule. Será que você realmente se lembra de mim? Откликнулись на зов о помощи и не побоялись подвергнуть опасности свою жизнь. Отныне вы воины Хайрула и облачились в лазурные одежды. С незапамятных времен уже в течение многих поколений лазурь является символом королевского рода. Ваши одежды собственноручно сделала моя дочь, наследница престола Зельда. Зельда, я повелеваю тебе выполнить долг принцессы Хайрула. Стань во главе воинов, веди их за собой и защити наше королевство от бедствия Ганона. Все эти церемонии мне не по душе. Так это и есть камень Шика? По всей вероятности, у него множество различных функций.
Но мы еще не изучили его как следует. Принцесса показывала мне его в деле. Он создает изображение, как в жизни. Чудеса! Вот бы посмотреть! Принцесса, можно вас кое о чем попросить? Отлично. Давайте здесь. Так, все смотрим на камень Жига. Дарук, тебя не видно. Не мог бы пригнуться? Принцесса, вы такая серьезная. Улыбнитесь. Ривали, встань поближе. Да-да. Мифа, не будь такой зажатой. Дыши глубже. Да. Так, готово. Не моргаем. Улыбочку. И щелк! Vamos em direção ao domínio de Zora. A besta divina Varuta parece que ela parou de funcionar. Vamos investigar a situação. O pai de Mipha. Acredito que ele gostaria de ouvir mais sobre a sua filha. O mínimo que podemos fazer é visitá-la e oferecer algum conforto. Mesmo que Genon tenha sido derrotado, ainda existe muito mais para fazermos. E tantas memórias dolorosas devemos suportar. Eu acredito em meu coração que se todos trabalharmos juntos, podemos restaurar Hyrule de volta à sua antiga glória. Talvez até além disso. Mas tudo deve partir de nós. Vamos continuar. Eu não consigo ouvir a voz de dentro da espada. Acho que faria sentido se meu poder tivesse diminuído nos últimos 100 anos. Estou surpresa em admitir, mas eu posso aceitar isso.
Thank you.